E aí, moçada, nesse exato momento, ali dentro, está acontecendo uma palestra do Marcelo Cerutti. O Marcelo Cerutti faz parte do Agrovendedor. Chamamos alguns representantes comerciais da região de Goiás para fazer esse treinamento, para atender você, cliente, da melhor forma possível. Acompanha conosco que vai ter várias novidades no dia de hoje.